Salve, salve galera, Ulisses Gamer na área, trazendo para vocês notícias bombásticas a respeito de um novo game da saga Injustice que pode chegar em breve, o Injustice 3. Está rolando um boato muito forte a respeito desse game e eu trouxe um vídeo para explicar a vocês que esse game pode estar muito mais perto do que nós imaginamos. Se você curtiu o assunto desse vídeo, se você curte esse tipo de conteúdo, deixa seu like nesse vídeo e se inscreve no canal e vamos para essas novidades. Quem está acompanhando as novidades referentes ao Warner sabe que com o cancelamento da Comic Con, foi preparado um evento para os fãs da DC, denominado de DC Fandom. Esse evento foi programado pela Warner Bros., que é um encontro virtual gratuito voltado para os fãs da DC, onde, nesse evento, serão apresentados os projetos da Warner referente a esse universo da DC, tanto de filmes, quanto de HQs, séries e também do universo dos games. Esse evento acontecerá dia 22 de agosto, que cairá num sábado, a partir das 2 horas da tarde, horário de Brasília. Então, diante disso, da proximidade desse evento, já saíram alguns vazamentos, algumas imagens que remetem a jogos que serão lançados ou anunciados nesse evento, como por exemplo o game do Esquadrão Suicida, que ganhou uma imagem, que é essa que vocês estão vendo no vídeo. Essa imagem foi divulgada, confirmando que nesse evento teremos novidades ou até mesmo trailer envolvendo o lançamento desse game. Quem é inscrito do canal sabe que eu sou muito fã do universo DC, principalmente do trabalho que a NetherRealm Studios faz juntamente com a DC e a Warner, envolvendo o game Injustice. E é sobre isso, galera, que eu quero falar com vocês. Recentemente saiu algo que me deixou muito empolgado, que foi um Twitter, certo? Que foi postado pelo artista Boss Logic. Ele postou uma imagem de Injustice 3, que possivelmente se trata de uma sequência do game que nós conhecemos em Injustice 2. E muitas pessoas estão especulando que esse anúncio ocorrerá nesse evento da DC, o DC Fandom. Para quem não conhece, Boss Logic é um dos artistas nerds mais influentes da internet, onde as ilustrações dele sempre viralizam e podem até influenciar na escolha de elenco de filmes e até mesmo de games. E saiu uma ilustração dele envolvendo o Injustice 3, que é essa que eu vou estar mostrando para vocês agora no vídeo. Ele postou no seu Twitter oficial essa imagem do Injustice 3 com esse fundo aparentando um relógio, certo? E aparentemente essa imagem remete a um outro detalhe que nós vamos mencionar agora sobre um personagem que possivelmente pode estar no game novo da franquia Injustice. Se nós observarmos com cuidado essa imagem que ele postou, o I da palavra Injustice tem um desenho diferenciado que remete ao logo, certo, do Dr. Manhattan, que está justamente na outra imagem que ele postou em seguida no seu Twitter oficial, remetendo também ao relógio que está por trás do nome Injustice. Então, essas duas imagens podem nos fazer crer que em breve teremos um anúncio oficial desse game Injustice 3 com exclusividade do personagem Manhattan. Pode ser que essa imagem seja só um desenho sem nenhum fundo verdadeiro, ou então pode ser que esse desenho remeta a um anúncio muito importante que acontecerá no evento DC Fandom. Apesar de nenhuma confirmação oficial ter sido feita com relação ao desenvolvimento de Injustice 3, temos fortes indícios de que teremos algum anúncio marcante, pois o chefe da NetherRealm Studios, Ed Boon, marcará presença no DC Fandom. Então, nos resta esperar para dia 22 e sabermos das novidades que realmente acontecerão. Mas já ficou um hype muito grande, principalmente para mim como fã da DC, de um novo game de Injustice 3. Eu particularmente estou muito ansioso para verificar em primeira mão todas essas informações que serão divulgadas dia 22
inclusive torcendo para que Injustice 3 ganhe a sua revelação nesse grande evento. E se você também deseja ver esse game na DC Fandom, deixa aí nos comentários, assim como também que personagem você gostaria de ver no game. Se você curtiu as novidades que eu trouxe, bem como o trabalho do canal, não esquece de deixar o seu gostei, deixa nos comentários sugestões de melhoria, compartilha esse vídeo com seus amigos que também curtem o universo DC. E também inscreva-se no canal caso não seja inscrito, para não perder as futuras novidades que trarei referente a esses eventos do DC Fandom. Eu agradeço a todos pela atenção de sempre e até mais.